Prepare-se para virar à esquerda. Chegou ao seu destino. Tudo preparado, podemos partir. Thank you.
recalculando. Já que eu não sei como seria que eu vou apelar. Calculando uma nova rota. Depois vire à direita.
vire à direita.
calculando. Vire à direita. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Saída à direita.
direita e depois vire à direita. Vire à direita. Amarelos. Namastê.